Ele vai querer descer. Eu tenho lenço. Ele tem que virar ali em cima ali, ó. Lá pelo da perto que tocou, daqui tocou onde descer. Ele vai querer descer, mano. Ele não vai descer reto, não. Ele vai descer pra lá, ó. Vai descer de banda. Se não cair também no buraco que tem ali. Tem um buracão ali na frente ali. Ele outro dia caiu no buraco. Ih, agarrou uma de mata. Ih! Deu ruim. Ah! Oh, você tá maluco aí? Não tem descida não, rapaz. Vai dar merda, mano.